Fala sério, o golpe foi necessário. O Império estava ficando ultrapassado. Golpe é golpe. Tem sempre alguém levando vantagem. A eterna busca pelo poder. Mas a democracia é importante. Assim, todo mundo tem sua voz ouvida e prevalece a vontade da maioria. Todo mundo? Você só pode estar de brincadeira. A voz sempre foi dos poderosos e continuou sendo. Uau, a minha voz é muito poderosa. Ah, Isadora, que susto você me deu. Vocês escutaram isso? É a República chegando, Isadora. O Império foi ficando ultrapassado e o povo foi ficando agitado. Catarinenses já haviam contestado. Não teve jeito, veio um golpe de Estado. E então, a República foi proclamada. E depois, na Europa o Imperador se exilava. Ele foi mandado embora. E no Sul outra revolta começava. Rumo tiver uma área contestada. Quer dizer que a República causou muita tensão no país? A proclamação da República. Ah, Rex. A tensão no país começou muito antes da proclamação da República Brasileira. Doutor Honoris, quer dizer que o povo estava insatisfeito com o Império? Principalmente os mais poderosos. O problema era a sensação que o Império estava atrasando o desenvolvimento do país. Com a República, se esperava um desenvolvimento mais ativo. O que será que o Império fez para desagradar os poderosos? A libertação dos escravos. Ao abolir a escravatura sem indenizar esses grandes proprietários rurais, o Império perdeu muitos aliados. Assim, os ex-proprietários de escravos aderiram à causa republicana, como uma vingança contra o Império. Me parece que os escravos é que deveriam ser indenizados. E como foi que eles proclamaram a República? A proclamação da República Brasileira foi um golpe de Estado político-militar, ocorrido em 15 de novembro de 1889. Um grupo de militares do Exército Brasileiro encheu as ruas do Rio de Janeiro. Marechal Deodoro da Fonseca tirou o chapéu e proclamou: Viva a República! Instituindo um governo provisório republicano. Nossa, então não teve guerra nenhuma? E como o imperador recebeu a notícia do golpe? Só no dia seguinte, Dom Pedro II recebeu uma carta comunicando sobre a proclamação da República e ordenando sua partida para a Europa o mais rápido possível. Eita, eles expulsaram o imperador, tomaram o poder e sem resistência nenhuma. Isso é que é golpe, hein? Melhor eu me apressar. A República está vindo com tudo. Oi, Atena! Você sabe como que os catarinenses receberam a notícia da proclamação da República? Isadora! O começo da Primeira República foi muito tumultuado em várias regiões do país. E em Santa Catarina não foi diferente. Nem todos os catarinenses apoiavam a República. A revolta foi tanta que culminou na Revolução Federalista de 1893, nos três estados do Sul. Revolução Federalista? Eles queriam uma revolução no governo federal? Exatamente. Deodoro da Fonseca e Floriano Peixoto presidiram a República de forma autoritária. Parte da população catarinense aderiu à revolução iniciada no Rio Grande do Sul contra o governo republicano. Desterro se tornou o ponto de encontro dos revolucionários, onde se constituiu um governo provisório. Isso me parece que não vai terminar nada bem. Foram 2 anos muito violentos para o sul do país. Tropas federais foram enviadas para assumir o poder em desterro e silenciar os opositores do governo de Floriano Peixoto. Aproximadamente 200 revoltosos foram assassinados na ilha de Anhatomirim. Nossa, isso é triste demais. Tanta violência. Tudo porque as pessoas pensam diferente. Você sabia que assim que acabou a revolta, Ercílio Luz foi eleito governador catarinense e decidiu mudar o nome da capital? Para homenagear o presidente Floriano Peixoto, Nossa Senhora do Desterro recebeu o nome de Florianópolis, que significa a cidade de Floriano, o que não deixou os habitantes locais nada felizes. Ah, safadinho! Ele queria mesmo era puxar uma tainha pro presidente. Oi, Cícero! O que você tá olhando? Estou vendo mais confusão a caminho. Ai! Vocês não podem invadir aqui! Esse aqui é o nosso espaço!
O que eles estão fazendo? Brigas por território. Foi assim que a Guerra do Contestado começou. Em 1912, Paraná e Santa Catarina brigavam pelo direito das terras da região do Oeste Catarinense. E para piorar a situação, na mesma região estavam construindo uma linha férrea para ligar São Paulo ao Rio Grande do Sul, resultando na expulsão de muitas famílias camponesas que não tinham a regularização da posse de terras. Então estava todo mundo contestando aquelas terras? Isso mesmo. Por isso que se chama a Guerra do Contestado. Assim que a ferrovia foi concluída, mais de 8 mil trabalhadores foram demitidos sem ter onde ir. Muitos se juntaram aos camponeses desertados de suas terras e começaram a organizar uma comunidade, seguindo os passos de monges. Então eles criaram uma comunidade religiosa? Era uma comunidade messiânica que tinha traços religiosos. O primeiro monge surgiu muitos anos antes da Guerra do Contestado. João Maria de Agostini era um curandeiro que muitos consideravam um santo. O segundo foi Anastas Marcaf. Acreditavam que ele era a reencarnação de João Maria. Na época da Guerra do Contestado, surgiu um terceiro monge, José Maria. Ele tinha experiência militar e liderava os camponeses no confronto com as autoridades. Nada de comunidade, paz e amor aqui, hein? Eu é que não vou ficar aqui pra ver essa confusão. Cícero, espera! O que aconteceu na Guerra do Contestado? Vem, Isadora. O Tuti vai adorar contar essa história de horror pra gente. Oi, Tuti! Você sabe o que aconteceu na Guerra do Contestado? Ah, Isadora! Guerras, massacres e terror é comigo mesmo! Ou você esqueceu, mó? Viu? Eu sabia que ele ia se divertir contando a história do Contestado! A comunidade de José Maria estava crescendo cada vez mais. Muitas pessoas acampadas em Curitibanos traziam ameaças para os fazendeiros da região. O governo catarinense aconselhou o deslocamento do acampamento para o norte, o que foi interpretado pelos paranaenses como incentivo à invasão de seu território. Foi quando tudo começou. Várias tropas militares do Paraná foram enviadas para obrigar os invasores a voltar para Santa Catarina. Os militares não conseguiram derrotar as forças dos invasores. Isso porque eles conheciam o terreno e preparavam armadilhas para atacar os militares. Uma das perdas deste ataque foi o monge José Maria. Então o acampamento se dissipou quando o monge morreu? Nananina não! Os revoltosos acreditavam se tratar de uma guerra santa e aguardavam a ressurreição do monge. Construíram vilarejos fortificados no meio da mata, que foram se desenvolvendo, formando cidades santas. Isso chamou a atenção do governo federal e de Santa Catarina, que se uniram com o Paraná. Os militares estavam equipados com artilharia, canhões e metralhadoras. Os revoltosos não tinham chance, mas mesmo assim resistiram durante anos na Guerra do Contestado. Esses revoltosos eram brabos mesmo. A pergunta que não quer calar, o monge ressuscitou ou não? Não, Rex. Ele não ressuscitou, mas uma menina de 15 anos, Maria Rosa, afirmava receber espiritualmente ordens de José Maria. Ela acabou assumindo a liderança espiritual e militar de todos os revoltosos, montada em um cavalo branco, com arreios de veludo, flores nos cabelos e um fuzil na mão, Maria Rosa era considerada a Joana d'Arc catarinense. Depois de vários confrontos, morreu às margens do Rio Caçador. Poxa vida, ela era tão jovem. Como é que essa guerra terminou? Pela primeira vez na história do Brasil, foram usados dois aviões para fins de reconhecimento do território. Assim, o governo conseguiu identificar os acampamentos dos revoltosos e adotaram uma estratégia de cerco. Eles não tinham como fugir. Os redutos de Caçadores Santa Maria foram extintos. E assim, acabou a Guerra do Contestado. Só agora que percebi que estava prendendo a respiração. Que tensão! Verdade, Rex. Eu tô com o coração apertado até agora. Mona Lisa, quer dizer que agora você é uma maquinista? Ah, Isadora, é o meu sonho. Sair por aí viajando, conhecendo lindas paisagens, a bordo de uma máquina maravilhosa como o trem. Quem não iria querer? Eu não sei. Eu nunca andei de trem. Você nunca andou? Mas você não pode perder essa aventura. Eu conheço três no seu estado. O trem da Serra do Mar, o trem de Apiúna e o trem das Termas.
Alguma dessas é a linha férrea que começou a Guerra do Contestado? Essa que você está falando se chama Estrada de Ferro São Paulo-Rio Grande. Essa linha só transporta produtos e matérias-primas. Deve ser muito lindo viajar de trem por Santa Catarina. Eu mesma queria muito visitar a ponte ferroviária do Rio Pelotinhas. Olha só que linda! Ela tem 220 metros de extensão e fica entre os municípios de Lages e Campão Alto. Não fazia ideia que existiam essas belezas tão pertinho de onde eu moro. Tanta coisa que eu ainda não sei sobre o meu estado. Ah, então você vai gostar de saber que pertinho dessa ponte, você pode visitar o corredor de tropas da Coxilha Rica. Era nesse caminho que os tropeiros levavam o gado do Rio Grande do Sul até o estado de São Paulo, no século XVIII. Tem muitas histórias nessas terras catarinenses, e eu não vejo a hora de conferir de pertinho cada uma delas. Ai, que demais! Passeio de trem! Ah, a gente tem que aproveitar o que a República trouxe de melhor, não é mesmo? Realmente teve um grande avanço no desenvolvimento do país. Vamos, Rex! Tá na hora do nosso passeio! Uhul! Vamos embora, maquinista! Iuí! Olha só quem finalmente apareceu por aqui. Achei que não iria me encarar de novo. Me diga, como podemos construir um mundo melhor? Hoje eu aprendi que cada um tem uma visão de mundo diferente, porque vivemos vidas e experiências diferentes. Eu vejo que as pessoas buscam sempre o melhor, mas nem sempre é o melhor para todo mundo. Os que estão na liderança têm uma responsabilidade a mais, pois eles têm o poder da transformação nas mãos. Mas eu acho que cada um tem o poder de impactar o mundo à sua volta. E às vezes, uma bolinha de neve acaba virando uma avalanche. Muito bem, Isadora. Volte para sua casa. E volte sempre que quiser para o Museu Passado da Hora. Estou ansiosa para te encontrar novamente.